o local é muito bom. Já frequento aqui há algum tempo, né? E aqui é um encontro com a natureza. A gente chega aqui, é abraçado pela natureza e o dono, o Eduardo, ele recebe a gente assim com muito carisma. Para quem gosta de natureza, é aqui o lugar. E a alimentação aqui é maravilhosa. Você escolhe um peixe, ele assa na hora. Você escolhe a galinha caipira, ele faz na hora. Então é tudo muito fresquinho, tudo muito gostoso. Ambiente saudável, você tem um bom atendimento, a comida é excepcional, tudo que você precisar que você vai encontrar, um atendimento de primeira. Você vê a natureza, você vê os pássaros. Eu frequento porque gosto do que é bom. Estresse para mim, quando eu chego aqui, acabou. Quero convidar todos vocês a vir conhecer o Recanto Paricá aqui na Estrada do Paricatuba. Nós ficamos aqui na Avenida Manuel Urbano, quilômetro 21, aqui no ramal do Paricatuba, quilômetro 3.2. O Recanto Paricá é uma chácara hostel onde vai lhe proporcionar momentos inesquecíveis. Venha nos visitar. Trabalhamos com restaurante, com comidas típicas da região e estamos aqui para lhe atender da melhor forma possível. O Recanto Paricá já existe há 15 anos aqui no município de Iranduba. E agora estamos disponibilizando a toda a população a vir nos visitar, a conhecer o Recanto Paricá. O Recanto Paricá é esta beleza amazônica que nós temos aqui e oferecemos tudo o que há de melhor da comida típica regional. Música.